Olá, você que acompanha a boa programação da TVA, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma edição extra, o nosso encontro semanal, para dar visibilidade ao que é notícia na Assembleia Legislativa e repercute na sociedade catarinense. No programa de hoje, dois destaques: a recente aprovação do projeto do ICMS da Educação e também o projeto de lei de iniciativa popular que quer revogar a alíquota previdenciária de 14% para aposentados e pensionistas do Estado. Ainda vamos falar sobre as propostas da criação de uma pensão especial para autistas severos, de novos mecanismos de incentivo ao trabalho de apenados e também da autorização ao governo do Estado para quitar as dívidas das APPs, as Associações de Pais e Professores de Escolas Públicas. Comigo no programa de hoje, os colegas jornalistas Fabiano Rambo, ele que é da Rádio Centro-Oeste de Pinhalzinho, e Estela Benetti, colunista do grupo NSC Comunicação. Estela, uma grande satisfação de novo estar com a gente. Quando a gente pensa em alguns assuntos na área da economia, o teu nome aqui já surge bem nas prioridades da nossa lista de pauta. Obrigado por ter aceitado o convite. Seja muito bem-vinda. Olá, tudo bem? É uma alegria estar de novo aqui nesse programa, edição extra, especialmente conversando hoje com o Alexandre e com o Fabiano, e sobre esses temas relevantes, assim, que são temas que olham o nosso desenvolvimento no longo prazo. Então, vamos conversar hoje sobre alguns números, sobre ICMS e esses temas que você colocou, Alexandre. Coisa boa, a Estela já deu uma boa dica de onde vai essa nossa conversa. Fabiano, muito legal te reencontrar. A gente já também participou de um programa junto, rendeu um debate muito bacana, certamente vai render novamente. Obrigado por ter atendido o nosso convite, seja bem-vindo. Oi, Alexandre, o prazer é todo meu. É uma alegria muito grande estar com vocês e, principalmente para mim, estar entre dois dos melhores jornalistas de Santa Catarina. Com certeza, para mim, vai ser uma experiência maravilhosa e estou muito feliz e honrado por esse momento poder compartilhar com os colegas também um pouco da nossa visão, daquilo que nós acreditamos, com pautas muito importantes que nós temos para debater no programa de hoje. Muito obrigado. Coisa boa, agradeço as palavras também. Bom, vamos começar contigo, Estela. Eu quero te pedir para fazer uma contextualização dessa proposta que marcou a semana na Assembleia Legislativa, a aprovação desse ICMS da Educação. O que que ele consiste? Por que que surgiu essa necessidade nesse momento? Olha, Alexandre, a nossa Assembleia Legislativa aprovou assim bem em cima da hora, né? Porque as assembleias têm até agosto, né? Até este mês, para todos os estados devem aprovar esse ICMS educacional. Ele surgiu a partir de uma decisão federal, em função do problema que tivemos na educação durante a Covid, que o Brasil foi o país que retornou mais tarde às aulas, que deixou mais tempo as crianças fora da escola durante a pandemia. E aí os parlamentares viram nessa alternativa de incentivar por meio do ICMS um impulso maior no aprendizado dos estudantes. Então, a Assembleia aprovou agora na terça-feira esse ICMS, que deve entrar em vigor. Ele é muito importante porque o objetivo dele realmente é envolver os municípios para que promovam um aprendizado melhor dos estudantes. Enfim, nossos estudantes precisam aprender mais matemática, português, inglês, ciências, que são disciplinas fundamentais para a carreira deles e para o desenvolvimento econômico de um modo geral. Fabiano, quero ouvir a tua opinião inicial aí sobre esse projeto para a gente conseguir avançar um pouco e detalhar ele um pouco mais. É um projeto importante, interessante. Talvez haveria até outras formas de o fazer no estímulo à questão da educação. Porém, o intuito e o intento da Assembleia Legislativa e do governo do Estado foi importante no sentido de oferecer algo a mais para que os municípios se esforcem para melhorar os seus índices educacionais. Importante destacar também que isso traz, de certa forma, uma competitividade até mesmo para os pequenos municípios, onde, de alguma forma, de alguma maneira, a educação pode ser estimulada mais diretamente no contato aluno-professor, a gestão de educação fica mais próxima, o que pode trazer, inclusive, um incremento importante para os cofres
do município. Porque lembrando que os recursos serão de livre instrução aos prefeitos, ou de livre utilização, melhor dizendo, aos prefeitos. Ou seja, esse valor a mais não vai precisar ser colocado diretamente no âmbito da educação. Então, é um estímulo importante, com toda certeza. Claro, haveria outras formas, porém, acho muito válido. Quando a gente, às vezes, fala de algumas questões, de multa, algumas penalizações, a gente sempre diz, tem que doer no bolso para as coisas funcionarem. E, claro que, guardadas as proporções, me parece que quando a gente faz também um incentivo financeiro, um aporte financeiro, a possibilidade desse aporte, ele também pode reforçar, né, nos gestores essa possibilidade de ter um dinheiro um pouco melhor em caixa e fazer com que eles olhem com ainda mais carinho para a educação. Então, também tem uma situação desse incentivo, dessa motivação para quem é gestor, para tentar, se já não bastasse todas as necessidades que a gente tem que levar em conta para a valorização da educação e dos profissionais, tem mais esse estímulo para conseguir fazer isso. Olha, Alexandre, eu acho assim que eu achei meio difuso assim esse projeto, porque ele passa o recurso de um modo geral. Por exemplo, enfim, é assim, de cada R$ 100 arrecadados de ICMS, 75 vão para outras áreas, né? E 25 vão para os municípios. Aí desses 25 para os municípios, 75% é de acordo com o movimento econômico de cada um. 15% é um valor fixo para os municípios e 10% será esse ICMS para a educação. É um valor baixo e aí ele fica meio difuso. E, na minha opinião, eu acho que ficaria melhor um estímulo direto para os professores, para a escola, tipo, a equipe de escola e principalmente para professores, porque o professor é aquele líder importante que vai convencer o aluno de que ele vai que tem que aprender. E o que está acontecendo conosco no Brasil? A gente tem um investimento alto em educação, mais ou menos 6% do PIB, só que ele é mal distribuído entre ensino fundamental, médio e ensino superior. E também a gente não está fazendo a gestão correta. Por exemplo, nós temos pouco recurso, nós temos assim muito recurso ainda para universidades. É claro que também é necessário, mas a gente tem alunos ricos que poderiam pagar um curso superior, que tem um curso gratuito, enquanto que nós temos alunos pobres que não conseguem terminar uma graduação porque não têm recursos. Mas no caso do ensino fundamental, ele é muito importante porque é a base de tudo. Se você oferece um ensino de qualidade para uma criança até o nono ano, ela vai ter autonomia para começar a desenvolver uma carreira, ela vai fazer um segundo grau bem feito, ela até não precisa fazer uma faculdade, ela pode fazer cursos técnicos. E nisso aqui todos os especialistas acreditam que estará calcado o desenvolvimento econômico, né? Nós só seremos um país desenvolvido quando todas as crianças, independentemente de origem, riqueza, cor, raça, tiverem um ensino de alta qualidade a partir do primeiro ano que começarem a estudar. E isso depende muito do professor, né? O professor tem que adotar esse aluno, tem que ter uma relação afetiva e tem que convencer o aluno a aprender para ele tirar uma nota alta, ou seja, no IDEB, em qualquer outro teste de conhecimento, ou até olhando a questão mundial, né? Nós temos o teste de PISA, que é feito pela OCDE, que são mais ou menos 70 países que participam, o Brasil também participa, ele avalia o conhecimento de ciências, interpretação de texto, ciências, linguagem e matemática para os alunos de 15, 16 anos que terminam o ensino fundamental. E o Brasil está sempre lá na lanterna, assim, está sempre nos últimos lugares nesse teste, porque a gente não consegue fazer com que os alunos aprendam o necessário. E aí, então, essa medida, esse ICMS, ele é uma. Eu acho que é um estímulo, mas ainda não é o suficiente para a gente ter isso. Então, se a gente pagasse para o professor, tipo, X a mais. Eu acho que o professor conseguiria ser mais estimulado ainda. Por exemplo, eu gostei do projeto da Prefeitura de Joinville, que decidiu pagar um valor para cada professor conforme o desempenho do aprendizado dos alunos. Inclusive, Joinville, se não me engano, vai criar um índice próprio para avaliar o conhecimento dos alunos e depois vai remunerar os professores até R$ 8.000 a mais no ano. É um estímulo importante. Eu já li sobre esse tema em outras cidades também do Brasil que estão fazendo isso
oferecendo vários salários a mais para os professores e conseguiram reverter a educação, assim, melhorar muito a qualidade da educação. Eu quero ouvir o Fabiano sobre o que a Estela falou e daqui a pouco até quero trazer um ingrediente a mais nessa conversa que me parece uma distorção que não tem a ver com o projeto, mas tem a ver com educação. E como é que você avalia isso? E, bom, parece que meio que é consenso aqui que o avanço passa pelo profissional que está cuidando das nossas crianças. Então, a gente tem que valorizar, capacitar e cada vez mais, claro que precisa de uma estrutura, precisa de uma metodologia, mas precisam profissionais motivados para que a gente consiga avançar. Não tenho dúvida, Alexandre. Também não posso deixar de defender também a minha classe. Eu, como docente do ensino superior aqui em Santa Catarina, também como integrante ad hoc do INEP e MEC, né, percebo isso de uma maneira muito forte, de uma maneira muito intensa. E a Estela trouxe uma realidade que é muito vista e, de certa forma, impactante, porque nós estamos percebendo isso, inclusive a gente que pega no último grau do nosso estudante, que é o ensino superior, o quanto a cada ano ele vem tendo cada vez mais dificuldades para entender a interpretação de textos, entender a questão matemática, das linguagens, enfim, é uma dificuldade muito grande e muito latente, independente até mesmo da classe social desse estudante. A Estela também nos trouxe uma situação sobre os recursos. No ano passado, o governo de Santa Catarina arrecadou 47 bilhões de reais. 33 bilhões vieram de impostos, 29 bilhões vieram do ICMS. Então, se lá em 2029, quando efetivamente estiver implantado todo esse processo dos 10% do ICMS educacional, nós teríamos, com base no ano passado, 2,9 bilhões a mais para o investimento, vamos dizer assim, em educação. Porém, nós vamos ter que ter uma metodologia muito clara de que indicadores e como é que nós vamos utilizar esses indicadores para fazer essa distribuição de recursos. Como é que o Estado vai fazer? Ainda não se disse como é que seria. Só se falou e esclareceu-se que haveria reunião entre os representantes dos docentes, dos municípios, do governo do Estado. Mas a metodologia, o indicador ainda não existe. Também, Estela, você comenta o caso de Joinville, que é um caso de sucesso bem premente, mas nós temos vários pequenos municípios que estão ensaiando esta proposta de fazer uma premiação, vamos assim dizer, para os professores. Pinhalzinho é um desses municípios, que teve um avanço importante a partir de algumas estratégias diferenciadas de educação que foram adotadas. Né? A primeira delas foi um material didático, para que o professor tivesse uma trilha de conhecimento melhor, tá? A começar por aí, para ir além do currículo que está colocado. E depois você vai pensar em educação de qualidade, com o professor obviamente motivado, o salário é uma coisa importante, mas a questão também da estrutura de sala de aula, o acesso às tecnologias de informação que estão aí, porque o estudante e o aluno não é mais o mesmo do nosso tempo. Então, nós estamos realmente num desafio muito grande. O recurso é válido, importante e necessário, mas isso precisa ser distribuído de uma forma clara, objetiva e que realmente dê sustentação para o ensino. Porque já se mostrou em várias ocasiões, né, que não é só... A saúde é um bom exemplo. Né? Será que falta dinheiro para a saúde ou é a falta de gestão para a saúde? O mesmo talvez eu levaria para a educação. Bom, depois eu também quero falar sobre essa metodologia, quais seriam esses caminhos para valorizar município A e município B. Mas eu quero trazer uma distorção que não tem relação direta com esse projeto, mas é a questão da remuneração dos professores dos municípios com relação aos professores da rede estadual, porque recentemente o governo do estado colocou os professores da rede estadual num patamar aí que era o piso de R$5.000 e os municípios não acompanharam e estão ali num patamar de R$3.300, R$3.900, se eu não me engano. E aí o que acontece? A maioria dos municípios, eles acabam também chamando muitos professores
professores, os ACTs, né? Os cargos temporários. Isso é muito comum. E o que aconteceu em Blumenau nesse ano foi que a chamada do governo do estado de ACTs, ela foi um dia depois da do município. Então foi uma debandada de professores da rede municipal praticamente o semestre inteiro, porque à medida que o governo, a prefeitura de Blumenau, ela entendia que ela não ia perder profissionais, porque ela oferecia outras coisas. Mas na hora que mexe com o bolso, com toda a dificuldade, o cara vai ver, pô, tem uma diferença de quase R$ 1.300, R$ 1.500, eu vou lá para o estado. E isso acabou, então, prejudicando muito. Eu, pessoalmente, vivi essa experiência, eu tenho filho em escola pública lá em Blumenau, e percebi alguns temas, porque até tu reciclar, até tu botar um novo professor, demora. E outro problema é que os professores que acabam entrando por último nessa lista, em tese, né, são os professores que têm uma dificuldade maior de capacitação, são as pessoas que ficaram mais para trás numa lista de seleção. Então, também, isso impacta diretamente, né, no conteúdo. Eu não sei se essa distorção aconteceu aqui em Florianópolis, vocês tiveram esse acesso lá na região oeste. Como é que vocês veem isso? Que isso é um problema muito grande, porque aí não tem município que resista com uma situação de qualidade nesse sentido. Olha, eu não acompanhei isso, não vi informação sobre isso em Florianópolis, pelo menos eu não produzi notícia e também não li sobre isso. Mas realmente você coloca uma situação que é muito preocupante e realmente ela gera um conflito no meio de um cenário onde a gente está usando recursos públicos para melhorar a qualidade do ensino. É claro que os professores merecem esse salário, R$ 5.000 é um salário, um bom salário para professor, depois eu acho que o professor merece mais do que isso, mas por enquanto o Estado poder pagar isso é um bom valor, só que de repente criar um problema sério para todos os municípios que não têm a mesma renda do Estado, realmente é uma coisa preocupante. Talvez na hora que o gestor público estadual foi decidir isso, poderia ter olhado esse contexto e ter buscado talvez uma equalização, alguma coisa mais parecida de remuneração, porque realmente o professor ele é super importante, o professor do primeiro ano primário e o professor da quinta série, da sétima série, é esse aprendizado do início que vai fazer a diferença para a vida da criança, então tem que ter qualidade para todos e a gente teria que ter uma isonomia para todos e realmente as prefeituras são mais pobres, né, do que o Estado, mas a gente vê nas prefeituras assim, exemplos de excelência, por exemplo, Joinville já tirou várias notas super altas no IDEB, em algumas escolas, tem uma tradição de excelência, assim, professores muito bons, nós temos outras cidades pequenas, como o Fabiano colocou, às vezes numa cidade pequena você consegue ter uma excelência muito maior, porque você consegue envolver mais os professores, a família, a comunidade, até a igreja, todo mundo em torno da educação, e consegue um resultado melhor. Mas eu acho que esse problema que você colocou em Blumenau realmente é preocupante, eu não tenho ideia de como poderia ser resolvido, mas realmente um baque, né? Porque como é que ficam os alunos, né? Você tira um professor daqui para atender desveste um santo para vestir o outro, né, Alexandre? A metáfora é bem essa, né, porque isso é a coisa do cobertor curto também. Na verdade, as escolas, os municípios tinham que trabalhar era com professores concursados suficientes para atender a demanda do município, mas a grande maioria dos municípios acaba também trabalhando com uma parcela importante de número desses cargos temporários. Aí na região oeste aconteceu alguma situação parecida? Não, Fabiano. Tenho que te concordar com a Estela que eu também não acompanhei muito esse debate, essa discussão por aqui também. Mas o valor, na certa, deve ter atingido alguma prefeitura, alguma situação nesse contexto, com toda certeza. Há municípios que conseguem até pagar mais do que o piso, mas há aquele menor ou aquele município que tem um grande número de professores, como é o caso que o colega colocou do Menal, né? Que pode ter acontecido, e aconteceu isso nestas cidades. Então, é um atrativo o salário? Claro que é, e é uma situação que todo mundo busca uma melhoria de vida para si, para a sua família, nesse sentido.
Mas é uma discussão, no mínimo, interessante, porque o município é aquele que carrega, muitas vezes, a maior parte das responsabilidades, seja na saúde, na educação, por exemplo, o transporte escolar aqui para nós, nos municípios pequenos. O transporte escolar vem um recurso do Estado, mas os municípios arcam com a maior parte do valor. Então, é um recurso que sai do caixa do município, né, e que fica descoberto nesse passivo Estado-município. Então, há essas discussões todas: transporte escolar, merenda escolar de qualidade, a formação dos professores, enfim, tudo isso acaba, de certa forma, onerando os municípios ainda mais. Pinhalzinho, vou citar o meu caso, que é onde eu conheço, até vocês me perdoem, nós temos duas escolas estaduais, mas a maior parte dos estudantes, né, está na educação infantil, está na educação básica, onde há outras três escolas de ensino fundamental por aqui. Então, tudo isso impacta no aprendizado também do aluno, enfim, traz uma preocupação na certa para os prefeitos, não tenho dúvida. Fabiano e Estela, vamos continuar nesse assunto no próximo bloco. Ainda tem duas questões que eu quero abordar com vocês, mas nós vamos a um rápido intervalo e já voltamos. Estamos de volta com a edição extra, o programa criado para dar visibilidade ao que é notícia, o que é pauta, o que é debate na Assembleia Legislativa e repercute em toda a sociedade catarinense. No primeiro bloco, estávamos falando sobre a aprovação do ICMS educacional. Vamos continuar um pouco mais nesse assunto antes de virar a página. Um assunto que eu acho que ainda não está claro, a Estela já falou, o Fabiano também chegou a pincelar alguma coisa, é a questão de tá, tudo certo. Bom, vamos lá, vamos pensar que é isso, temos que fazer mesmo. Mas qual é a metodologia? Quais são os critérios, né? Muitas vezes eu percebo alguns projetos são aprovados, mas até tu regulamentar, até tu deixar claro. E aí, no momento que a gente tem essas ferramentas mais claro, fica mais fácil até para as pessoas assimilarem e se engajarem nesses projetos. Então, eu também percebo, né, tudo que a gente acompanhou nesse debate recente, que não tem muita clareza. Tem alguns mecanismos, gestão, eficiência, evolução. Mas como é que você avalia isso de forma concreta? Eu acho que isso ainda precisa avançar muito para que a sociedade, para que os envolvidos, para que os gestores, os professores tenham clareza de como seguir. Tu tens mais informação sobre isso, Estela? Olha, Alexandre, eu realmente pesquisei, foi o que eu mais pesquisei, e eu não encontrei essa informação. Eu vi esses números gerais, que tá, vai ser 10% de ICMS para os municípios, depois vai subir para 15%, mas só que o que está escrito lá, enfim, fizeram uma reunião com várias instituições, com o Ministério Público, Secretaria da Fazenda, Secretaria de Educação, e decidiram que o critério, que os recursos vão envolver diretamente o pessoal do ensino, né, que são professores, escolas, tem recurso também para escolas, para a parte técnica de escolas e também para a formação de professores, que eu acho que é importante. Mas só que falta detalhar melhor, eu acho que depois eles vão ter que detalhar isso. Nós vamos ter que ter critérios muito objetivos para fazer a distribuição para os prefeitos, porque vai ter município que vai perder recurso, vai ter município que vai perder dinheiro. Então, isso tudo eu creio que também vai, entre aspas, gerar um certo descontentamento entre os municípios que vão perder recursos. E quais serão os critérios que serão utilizados? Evasão escolar, desempenho nas provas Brasil, né, ou em cômputo do IDEB, por exemplo, é a questão do tamanho da rede de ensino, número de alunos, por exemplo, número de escolas. Como é que vai ser criado o coeficiente para ser distribuído esse recurso? Então, isso ainda não está claro, não está colocado. Lembrando que ainda a matéria não foi sancionada, pelo menos não até hoje, pelo governador do estado e promulgado no Diário Oficial do Estado essa decisão. Então, ou seja, começa em 2023, né? 2023, se não me engano, pode ser que esteja enganado, esse índice. Mas até lá nós não sabemos como esse valor vai começar a chegar nos municípios. Claro que há um tempo a mais para os municípios se prepararem para isso, porque até que ele aconteça na sua integralidade, vai levar um prazo aí até 2029. Então, até 2029,
nós teremos o prazo, então os municípios terão tempo de adequação. Justamente, eu creio, para não sentir tanto o impacto da redução de recursos por aqueles municípios que não conseguirão atingir os índices necessários para receber um recurso maior e vão acabar, no fim das contas, perdendo dinheiro. E foi o que aconteceu lá no passado, quando foi implantado o Fundeb. Foi uma discussão muito grande em âmbito nacional com a implantação do Fundeb, porque alguns municípios que não tinham, por exemplo, o ensino infantil implementado, perderam ou não estavam recebendo recursos, e depois, com o tempo, eles foram se ajustando, se adequando, e hoje, felizmente, tudo está em ordem. Mas precisa este tempo de adequação e ajuste. Não tenho dúvida, isso é mandatório. É isso aí, Fabiano. E agora, para a gente encerrar esse assunto aí do ICMS educacional, uma coisa que eu achei bastante saudável, eu quero ouvir a opinião de vocês, foi o envolvimento de vários atores da sociedade nesse projeto. E eu acho que a presença desses atores, Undime, secretários municipais, Ministério Público, outros órgãos, é o que pode nos dar também uma expectativa positiva de que pode ser, né, a médio prazo, realmente um projeto importante para a educação de Santa Catarina. Vocês, como é que vocês viram o envolvimento desses diferentes agentes? Eu achei importante, porque a gente está vendo uma progressiva ênfase sobre a importância da educação, da qualidade da educação para a vida das pessoas, para o desenvolvimento econômico, e essa reunião de todas essas lideranças, esses órgãos, fortalece isso. A gente está vendo também agora, entrando um pouco na política, os candidatos ao governo de estado, eles estão enfatizando muito essa questão da educação, educação de qualidade, e por isso a gente acredita que, enfim, caiu a ficha das pessoas, que realmente precisa dar uma atenção maior para a educação, e esse realmente, como você colocou, Alexandre, é um exemplo. Então, a gente pode esperar progressos, eu acho. Fabiano? Da mesma forma, eu espero que haja esse progresso todo nos índices de educação. Inclusive, saiu um estudo agora que me recordo, se não me engano, foi a própria Fiesc que fez, talvez esteja até enganado, mas, enfim, do tempo de aula, o aluno ficaria mesmo aprendendo nem metade do tempo. Olha só a situação que nós nos encontramos. A Estela lembrou logo no início do programa dos índices de PISA. Quanto que nós estamos deficientes em matemática, em português, na questão das linguagens. A gente observa tudo isso. Então, nós temos que encontrar mecanismos para fortalecer a educação. Fortalecer toda a educação. E isso demanda em fazer escolhas, porque não dá para fazer tudo. Não tem como o Estado fazer tudo. E nós, enquanto sociedade, teremos que fazer escolhas. Se nós optaremos por educação, então vamos investir com força na educação, que foi o que aconteceu com países desenvolvidos. Podemos citar, no caso dos próprios países do Oriente, ou aqui na América, os Estados Unidos, quando na década de 30 começaram a criar instituições, fomentar a pesquisa, estimular, tanto é que em 1950 nós já tínhamos mais da população, praticamente o mesmo índice de população com ensino superior que tem hoje, só não aumentou mais porque a natalidade também diminuiu. Então, ou seja, precisa fazer escolhas, a sociedade precisa, e a educação, na certa, é o caminho mais curto para esse processo. Bom, vamos lá, agora vamos mudar um pouquinho de assunto, mas vamos ficar ainda na educação, mas também abrange outros setores, que uma das propostas ali que estão avançando é a que dá autorização ao governo do estado para pagar as dívidas das APPs, né? Associação de Pais e Professores, que tem toda a escola pública. Chega a 23 milhões e pouco, se eu não me engano. Enfim, então é isso, o governo vai pagar. Mas o que eu fico pensando é algumas coisas. A gente também não tem as informações necessárias, a gente viu os deputados defendendo essa proposta, enfim, que era fundamental. A gente percebe que as APPs sempre foram um braço, né, das escolas, elas acabam funcionando como facilitadora de muitas deficiências na captação de recursos, na aplicação de recursos, mas como é que chegou também a esse montante, né, e o que
tu vais fazer para que isso não se repita daqui, sei lá, 10 anos, 20 anos. Enfim, então eu quero uma avaliação de vocês sobre essa proposta que está bem encaminhada na Assembleia Legislativa. De certa forma é simples, viu, Alexandre? Trabalhista é a palavra. Porque até algum tempo atrás, muitas das APPs eram responsáveis pela contratação de serventes, de profissionais da manutenção das escolas, enfim, as APPs, elas acumulavam funções para além do suporte aos docentes, à gestão escolar. Elas tinham quase um papel de administração, vamos dizer assim, dentro dos ambientes educacionais. E se você pegar esse valor aí dos 23 milhões e dar uma olhadinha neles, a grande maioria vai ser justamente de causas trabalhistas, por causa destas situações que as APPs tinham essas atribuições. Então, a maior parte dos recursos dessa dívida toda das APPs é com a questão de contratação de profissionais, pessoas que atuavam para fazer a merenda das crianças, dos alunos, pessoas que atuavam na limpeza da escola, ou profissionais que cuidavam aí da jardinagem, faziam serviços aí de manutenção, e tudo isso acabou gerando um passivo trabalhista para estas entidades de pais e também de professores. Está aí a explicação. E por isso que eu considero que a atitude do Estado, ela é justa, porque a sociedade assumiu um papel que deveria ser do Estado. Eu também nem contesto isso. Eu acho que tem que resolver. O que a gente tem que trabalhar agora para o futuro é para distorções como essa não aconteçam. Porque é isso. Acabou ficando para essas associações responsabilidades que talvez não devessem ficar, né? Então é a partir de agora. Tudo bem, vamos quitar isso aqui. De que forma a gente vai trabalhar para que não se repita, Estela? Realmente precisa de uma solução, porque as APPs, elas são uma associação, elas nem são empresas ou uma instituição para contratar pessoas, e essas reclamatórias trabalhistas são justas, se as pessoas trabalharam e não foram remuneradas devidamente. Então, o Estado tem que pagar mesmo, o Estado tem muito dinheiro para a educação, e eu imagino que deve sair dessa parte que vai para a educação, a gente tem somas bem expressivas para a educação, então deve ser pago, e esperamos que isso não se repita, porque o trabalho de merenda escolar deve ser feito por um servidor da escola, enfim, tem que ter um critério trabalhista mais rígido do que colocar voluntários ou coisa assim, porque a associação de pais, eu não sou conhecedora assim, de detalhes até, mas elas, no meu tempo, era assim, mais para apoiar, aproximar o aluno, a família da escola, do professor, conversar por que o aluno está aprendendo ou não está aprendendo, ver alternativas para buscar soluções para melhorar esse aprendizado, mas tudo num esquema voluntariado e não envolvendo contratos trabalhistas, essa coisa toda. Então, eu acho que tem que pagar a partir de agora, as escolas têm que ter uma formalização nesse tipo de contrato, né? Eu acredito que era um passivo bastante, que já vem de longa data, que a partir desses tempos ali, a gente falou tanto da merenda, tudo é atribuição das prefeituras, dos governos, é responsabilidade deles, então bota nessa conta direta e não faz puxadinho nesse sentido. Vamos lá, eu quero ir para o nosso terceiro assunto, que foi esse projeto de iniciativa popular aí, para pedir para revogar a alíquota de 14%, né, que está sendo cobrada de aposentados e pensionistas. É uma chiadeira grande, a gente entende do ponto de vista, mas também é uma discussão que vem de cima para baixo, nacional, impacta no estadual, impacta nas contas. Aí como é que a gente trabalha isso? Também as pessoas trabalharam a vida inteira e agora estão sendo remuneradas, a gente fala que o governo está com dinheiro, enfim, então tem esse berreiro, né? Então eu queria que vocês avaliassem, né? Quem está organizando isso são sindicatos, lideranças trabalhistas, que estão cumprindo o seu papel, tem essa brecha na Constituição que você pode apresentar um projeto de iniciativa popular. Lembrando que toda a reforma da Previdência foi aprovada pelos próprios deputados. Então, eu queria uma avaliação se vai vingar alguma coisa nesse sentido, sem, né, esquecer que é, sim, um bom debate para ser feito. É um bom debate e um debate necessário, mas ele não vai prosperar.
Primeiro, porque ele começou politizado e partidarizado. Essa é a primeira observação que eu faço. É um assunto importante, necessário, mas nós estamos vivendo um período eleitoral e isso tudo eu acho que pode até, de certa forma, ser um chamariz de tumulto para esse processo como um todo. Bem lembrado, Alexandre, nós tivemos a reforma da Previdência há pouco votada na Assembleia Legislativa e como falo em outras ocasiões, quer saber como é Santa Catarina, vai na Assembleia e faz uma foto dos 40 deputados. É assim é o povo de Santa Catarina, porque, afinal de contas, eles nos representam. Então, é bem importante. E olha só, sobre essa questão toda da Previdência, nós temos que lembrar que são recursos do Estado, do Caixa do Estado, que no ano passado a Previdência consumiu 7,3 bilhões. A educação foi 5,9, a saúde 4,9 bilhões. Então, ou seja, é um indicador importante de sustentabilidade futura para o Estado de Santa Catarina e a Previdência. Vamos lá. Hoje, a folha de pagamentos do Estado está no ano passado, estou pegando dados consolidados para não ficar saindo tanto com números que podem mudar de tempos em tempos. 57% ficou a folha de pagamentos do Estado. São 51.510 aposentados civis, mais 11.344 militares, 7.780 pensões civis e 2.937 militares. Tá? Da despesa corrente líquida, são 21% do total. Então, o que eu quero dizer com tudo isso é que é um debate difícil por parte de quem está sendo, vou chamar, entre aspas, penalizado pelos 14%, mas que eu creio que é para a sustentabilidade futura do próprio sistema de pensão, do próprio sistema previdenciário do Estado. Inclusive, entidades empresariais já se manifestaram sobre a contrariedade de derrubada desta questão na Assembleia. Então, o contra esse projeto de iniciativa popular, que foi com 56 mil assinaturas, ou pouco mais de 1% do total aí de eleitores catarinenses. Mas é um debate importante, mas não vai vingar, e eu creio que os números por si só já falam os motivos. Oi, eu vejo assim, essa questão da previdência no Brasil, a previdência pública de servidores, enfim, sempre foi muito polêmica. Nós fizemos reforma muito tarde, enquanto que outros países fizeram reformas previdenciárias há mais de 20 anos, nós só fizemos agora, com muita dificuldade, ainda algumas categorias continuaram com privilégios importantes que seriam desnecessários. É claro que esses servidores são os que recebem até o valor de R$7.000. Eles são realmente um valor assim, 14% é um percentual importante, tira quem ganha 7 mil, mais ou menos, tira quase R$1.000 da remuneração mensal. Mas só que, olhando o contexto, olhando, como dizem, a floresta, nós temos um Estado com 7,4 milhões de pessoas, nós temos uma arrecadação limitada, a gente já gasta muito com servidores, e a gente tem uma população carente de serviços de qualidade. A gente tem muita carência aí, como na área de educação, que falta qualidade do ensino. Nós temos carência na saúde, muitas pessoas ainda sem atendimento médico. Nós temos carência na segurança, na infraestrutura, nem se fala. Então, se a gente olhar o equilíbrio necessário, assim, é claro que essas pessoas estão sendo penalizadas, mas só que, num contexto geral, elas não são tão penalizadas considerando as outras populações, né? Porque os trabalhadores, na maioria, têm uma renda média de 2.800, 2.000, enfim, a renda média do trabalhador é baixa, a gente tem uma população muito sofrida, com muitas coisas, muitos serviços não atendidos. Então, a Previdência foi muito pensada, e tem outro contexto também, que ela segue uma linha nacional de outros estados também estão cobrando sobre os inativos há bastante tempo, o Rio Grande do Sul cobra sobre inativos há muito mais tempo, valores importantes, porque realmente é difícil. E outra coisa, que o setor público tem variações, né? Uma hora a receita cresce, outra hora cai. Agora a gente está bem de receita, mas no ano que vem, com todo esse corte de ICMS que foi feito, eu não sei se a gente vai ter dinheiro suficiente para muita coisa, para pensar em abrir mão de algumas coisas.
Tem que Tu me ser muito permites uma pensado, né? parte, bem lembrada a tua fala, ela foi perfeita. Esse excesso de arrecadação, muito aquém do previsto, por exemplo, no passado, que provocou toda essa sobra de caixa, tem um nome muito simples, que é a inflação. Porque quando há inflação, obviamente, a receita do Estado cresce por causa dos impostos. Então, você tem todo esse contexto que fortalece, né, o aumento de receita para os estados. E a tua fala foi perfeita. Será que ano que vem, como é que vai ser isso tudo? Né? Porque depende da atividade econômica, depende da questão de preços e das desonerações que estão projetadas. Então, como é que vai ser o ano que vem? Então, nós não podemos só pensar o Estado no momento atual. Temos que pensar para frente. Perfeito o teu comentário. Desculpe me interromper. Me parece assim, o que falaste da inflação, então é bem, é isso aí, a arrecadação cresceu, mas também a inflação é o que pega no cidadão comum que está tendo a mordida de 14%, e ele talvez seja muito, muito impactado. E o que me parece é que, tanto no plano federal quanto no plano estadual dos diferentes estados, houve a mesma régua para todos, né? Como a Estela chegou a citar, tem vários outros benefícios que talvez devessem ter sido pensados melhores, né? Algumas aposentadorias que são surreais, né? Para não dizer irreais, né? Ou tentar estimular, fazer uma outra alíquota para quem ganha mais, diminuir a alíquota para quem ganha menos, ou seja, a distorção veio ao fazer a mesma régua para todo tipo do servidor público. Talvez esse tenha sido o grande problema, porque é isso que precisa ajustar a Previdência, que é um sistema que não se sustenta mais, eu acredito que está claro para todo mundo. Então, talvez tenha sido essa, seja a grande distorção que não foi combatida lá em cima, e aí vem no efeito cascata aqui para Santa Catarina e para todos os estados brasileiros. Eu concordo que eu acho que quem ganha mais tem que ter uma alíquota maior. Eu não estou lembrando se essas pessoas que com alta remuneração elas têm alíquota acima de 14%, mas deveria ser, e porque não é justo realmente essas pensões de longo prazo, até tudo isso foi corrigido agora na reforma, parece que uma pessoa, tipo, antigamente uma pessoa podia ter, sei lá, 3 aposentadorias do setor público, agora ela só pode escolher uma aposentadoria, e se tiver uma pensão, acho que é a metade da pensão, do valor. Então, foi muito restrito. Por exemplo, uma pessoa jovem que fica viúva ou viúva, não tem direito à vida inteira de uma pensão, porque a gente tem que dar uma ajustada. E talvez a nossa previdência, a nossa reforma, precisa de alguns ajustes ainda. E claro que essas pessoas que estão com uma remuneração maior estão tendo esse desconto, mas só que no setor público, se não me engano, a média salarial de Santa Catarina no setor público é R$ 7.000 do governo do estado, talvez o Fabiano tenha visto isso aí nas contas todas que ele olhou, mas não é muito baixo, assim, então, de qualquer forma, essas pessoas estão numa média bem superior, ou mais do que o dobro, superior do que toda a população do setor privado, que tem uma renda muito baixa. Nós temos mais ou menos 60%, acho que é, das pessoas que ganham até um salário mínimo, e 2 salários mínimos, acho que até 70% dos aposentados brasileiros recebem até 2 salários mínimos. Então, nós temos ainda muitas distorções assim, para observar. Fabiano, tua consideração para a gente encerrar esse assunto. É sem dúvida. Eu acho que a fala de ambos vem ao encontro daquilo que os princípios tributários já falam, né? Capacidade de pagamento e também a questão do benefício, né? Então, talvez poderia ter sido pensado de maneira diferente alíquotas, né? Escalonado, como é o caso, 9, 11 e agora 14%, como é o caso do INSS. Claro que quem ganha acima do teto do INSS, né, ou acima do teto da Receita Federal, né, vai ter aí o imposto de renda retido na fonte. Obviamente que isso vale para todo mundo, né? Mas poderia ter sido pensado diferente. É bem verdade que sim. Maravilha, agora nós vamos a mais um rápido intervalo e no terceiro e último bloco a gente faz um pai-bola aí com dois assuntos rapidinhos, mas não menos importantes. Esse é o Edição Extra, já voltamos. Estamos de volta, esse é o terceiro e último bloco do Edição Extra e temos dois assuntos
para tratar nesse bloco. A Assembleia também está analisando uma proposta aí para incluir as pessoas com um transtorno do espectro autista, o TEA, com sintomas mais graves no nível 3, na lista de beneficiários de uma pensão especial do governo do estado. A gente estava falando, inclusive, agora sobre essa dificuldade no bloco anterior, né, do caixa do governo para pagar aposentados e pensões, e isso é um assunto que vai também vai ter um impacto financeiro importante. É claro que o número de pessoas é muito menor, né, muito menor, não se compara. E por outro lado, quem convive ou quem tem pessoas com essa doença sabe da incapacidade, né, que vai ter praticamente para toda a vida. A remuneração, se eu não me engano, é um salário mínimo, caso essa proposta seja aprovada. Já existem outras, digamos assim, comorbidades que são beneficiadas com esse pagamento. Qual é a avaliação de vocês? Quem tem uma pessoa da família, algum conhecido, sabe qual é a dificuldade de conviver e a dificuldade que essa pessoa com autismo vai ter para toda a vida. Olha, Alexandre, eu concordo com essa ajuda. Eu conheço alguma coisa assim sobre esses problemas de ter pessoas com dificuldades de aprendizado, dificuldade de locomoção, dificuldade física, e é muito importante, e o Brasil ainda tem muita carência nisso. Temos outras doenças também que são incapacitantes e que o Estado não apoia, que é uma criança precisa ser acompanhada por um familiar, então, de repente, fica a mãe cuidando da criança, fica a criança aí precisando de uma renda, a mãe precisando de uma renda para poder atender a criança, levar para as instituições que são prestadoras de serviços, e acaba não tendo recurso nenhum, muitas vezes, não tem nem dinheiro para pagar o transporte. Então, é uma ajuda necessária. O autismo é um problema que é um transtorno que vem crescendo no Brasil, no mundo todo, não se sabe ainda uma explicação por quê, mas estão registrando mais pessoas com esse problema. E tem pessoas que conseguem ter uma vida mais perto do normal, até trabalhar, mas exige atenção e exige um apoio do Estado, realmente. Eu acho que tem que ser feita essa ajuda. Concordo, Estela. Tanto é que vão receber essa ajuda aqueles que se enquadram na categoria ou nível 3 de autismo, que são aqueles casos mais graves que receberão esse valor de um salário mínimo, que são famílias muitas vezes humildes, pobres, que estão com esta dificuldade, que atravessam problemas financeiros, muitas vezes severos, que precisam de suporte das APAES, das escolas especializadas, que precisam de atendimentos de saúde especializados, medicamentos, às vezes, para combater ou controlar outras comorbidades, e isso tudo vem ajudar bastante. E essa ajuda, vamos assim dizer, que o Estado vai oferecer a essas famílias. E, lamentavelmente, nós percebemos que há um aumento significativo do número de casos de transtorno do espectro autista, que, como o próprio nome diz, é um espectro. Se manifesta de muitas formas, de muitas maneiras. Alguns de maneira muito grave e outras de maneira um pouco mais leve. Mas eu considero importante essa ajuda do Estado e creio que o benefício vai superar em muito, né, o que o Estado vai ter, entre aspas, como despesa. Que nesse caso até viria um investimento nas pessoas de Santa Catarina. Isso não teria, talvez, ser feito pelo SUS, pelo Sistema Único de Saúde? Não seria atribuição desse sistema que as pessoas já pagam? Não deveria sair desse caixa e não do governo do Estado? Estela, qual é a tua avaliação? Olha, eu acho que pode ser também pelo SUS, você tem razão, porque o SUS já tem o BPC, que é o benefício de prestação continuada, para vários problemas, assim, desde a pessoa que fica deficiente, não pode trabalhar, tem crianças com dificuldade de aprendizado, com outros tipos de dificuldade de aprendizado, tipo, tem criança com dislexia severa, que recebe já um BPC. Então, eu acho que uma ajuda, não sei se essa ajuda vai ser duplicada, se a criança vai receber uma ajuda do INSS e outra ajuda do Estado, se essa decisão comporta, a lei comporta isso, mas
Mas é pelo menos uma remuneração a família precisa receber, porque eu sei de outras doenças complexas. Acompanhei casos assim de São Paulo, doenças bem complexas que a família não recebe nada e não tem nem como levar a criança para o tratamento. Então, uma ajuda tem que vir. Agora, da onde, eu não sei. Bom, importante, Estela, bem lembrado o BPC, porque se aposentar pelo INSS, essa pessoa tem que ter contribuído, olha só, com o INSS pelo menos por 15 anos. Tá? Vai ter que apresentar laudo médico, vai ter que apresentar uma série de situações para poder ter o benefício da aposentadoria, mesmo não tendo tido condições de ir para o mercado do trabalho. Então, é uma política pública. É importante que talvez poderia ser nacionalizada. Por que não? É isso aí. Então vamos para o nosso último assunto, que é um assunto que a sociedade como um todo, eu vejo que ela tem muita resistência, e ela não tem a dimensão que ela, o peso que ela tem nessa, a responsabilidade que tem, que é a questão da ressocialização de presos, né? A questão dos trabalhos, e tem uma proposta na Assembleia que está tramitando ali, que prevê uma ampliação aí do tempo dos mecanismos aí de trabalho para os apenados. Também ainda não está, é uma proposta que ainda não está claro de que forma vai ser aplicada, mas esse é um assunto que a sociedade como um todo deve trazer para si, e o parlamento, então, é o interlocutor principal. O Fabiano já citou isso em um determinado momento, que é ali que está a cara do povo catarinense, ele representa isso. Então é importante que tenha essas discussões, porque nós estamos muito, muito, muito longe de ressocializar os presos, independente dos erros que eles cometeram. Como é que vocês veem esse tipo de iniciativa? Bom, perfeito. Aqui no Oeste, nós temos o caso da Penitenciária Agrícola de Chapecó, que tem um case nacional de um bom exemplo de ressocialização. Empresas aqui do nosso município, volto a falar dele, que Pinhalense parece ter um negócio, viu, Estela e Alexandre, que é incrível. Tem volta e meia fala da cidade, né? Mas há empresa aqui do nosso município que tem trabalhadores lá na penitenciária. E diga-se de passagem, conversando com esses empresários, a produtividade destes apenados é maior do que aqueles que estão aqui trabalhando nas empresas aqui de Pinhalzinho mesmo. Tá? Só para citar também esse fato e esse indicador. Então, ou seja, há uma forma de, assim, ressocializar. E a política para ter, por exemplo, uma empresa dentro de um presídio também é muito clara. Que essa pessoa ela pode, depois de sair de lá, voltar a ser contratada pela empresa pela qual ele trabalhou lá dentro enquanto apenado. Então, é uma série de fatores que impacta positivamente na vida da pessoa. Aquele que, pela sua personalidade, pela sua escolha de vida, não mais terá condições de uma reintegralização à sociedade, como a sociedade imagina que ele vá fazer. Mas aquele que cometeu um erro gravíssimo na sua vida, que pagou por esse erro e pode voltar a ser uma pessoa correta, ou o que nós chamamos aqui de cidadão de bem. Então, há formas de melhorar, de ressocializar e não fazer escola do crime, que é o caso de muitos presídios aqui em Santa Catarina e nesse Brasilzão afora. Nós temos outras iniciativas muito importantes aqui em Santa Catarina com relação a casos exitosos. De reintegralização, de ressocialização de pessoas que estão apenadas. Aqui em Maravilha, na unidade prisional avançada, também há iniciativas dessa natureza. Então, é importante isso. Eu vejo que é uma forma, aí sim, de dignificar a pessoa e estimular o bom comportamento deste apenado, porque só vai trabalhar quem tiver bom comportamento, só vai trabalhar aquele que estiver numa situação um pouco melhor, porque, inclusive, dentro dos presídios, aquele que trabalha, ele é visto diferente, ele é visto de uma outra maneira, de uma outra forma, que, inclusive, é uma disputa entre os apenados para poder ter o benefício do trabalho, receber um pagamento, né? Que inclusive vai lhe ajudar a reconstruir a sua vida depois, quando houver a sua liberdade. Estela, tua avaliação sobre esse projeto?
Eu considero importante, eu acho que deve ser ampliado, porque os apenados, a gente tem que olhar assim, começando pelo início, são pessoas que estão lá porque elas realmente, muitas não tiveram a mesma oportunidade que a maioria, tiveram problemas familiares, não tiveram família, ou elas não aprenderam. Então, a gente tem situações diferentes, a gente tem pessoas até que são inocentes, e são presas às vezes, e outras que cometeram delitos leves, e oferecer uma formação profissional vai dar uma maior condição para ela sair e ter uma carreira fora. Então, acho que até é importante oferecer várias funções dentro de uma indústria, no presídio, oferecer outras atividades, cursos, estudo, para que as pessoas tenham oportunidade de ter uma vida normal depois que saírem de lá. É isso aí. É importante que, mesmo com senso comum, tem muita gente que torce o nariz para quem cometeu um delito, cometeu um crime, mas aí vai ser um buraco sem fundo. A gente tem que pensar mecanismos de que as coisas não se repitam e não vire uma escola do crime, como a gente percebe que acontece em muitos presídios. Quem já teve a oportunidade de entrar no presídio do ponto de vista profissional para fazer cobertura, eu já fiquei impressionado com coisas que eu vi. Eu digo, bom, não tem como uma pessoa sair numa condição normal a partir de uma vivência mínima num ambiente desse. Então é muito difícil e é importante que a sociedade clareie, né, dessa importância e dessa responsabilidade que ela tem de apoiar esse tipo de iniciativa e apoiar essas pessoas que estão buscando, né, de forma convincente, retornar à sociedade depois de pagar o que deve. Gente, amiga, nós estamos chegando ao final de mais uma edição extra. Eu quero agradecer um monte, o Fabiano Rambo, a Estela Benetti. Muito obrigado pela participação de vocês. Eu acho que contribuímos muito aí para mais um debate aqui da TVAL. Foram cinco temas bastante importantes. Obrigado pelo carinho de vocês. Até a próxima. Eu agradeço também e até a próxima. Obrigada pela companhia e pelo excelente nível de debate. Valeu, gente. Muito obrigado. Obrigado, Estela, Alexandre. Sempre uma alegria, um prazer. Equipe da TVAL, conte sempre conosco. Maravilha. E obrigado a você que nos acompanhou até agora. Um grande abraço. Até a próxima.